Salve, salve, rapaziada, firmeza. Diego montou filme na voz pra mais um videozão, certo? Se você tá chegando no canal agora por esse vídeo, já deixa seu like, já se inscreve aí e fica por dentro de todas as novidades que vem acontecendo aí, certo, rapaziada? Então, rapaziada, é o seguinte. No vídeo de hoje aí eu vou falar o que aconteceu comigo aí em um episódio anterior aí, mano. Que foi eu tomando enquadro sem carta, velho. O vídeo, se você não assistiu o vídeo, vai estar bem aqui do lado aqui. Acompanha aí, depois você volta aqui, nós troca ideia. E é o seguinte, rapaziada, mano, mais uma vez agradecendo aí o trampo do policial aí, mano, que viu que eu tava no trampo também e não quis me atrasar, mano, ainda bem. Graças a Deus, porque o bagulho tá louco já, mano. E é o seguinte, rapaziada, pode andar sem CNH? Claro que não, velho. Não pode, velho, não pode. O que que aconteceu com a minha, mano? A minha eu expliquei em outro vídeo que também vou deixar aí. E estourou os pontos da minha carta, mano. E demorou pra caramba pra sair a... o que que ia acontecer comigo, tá ligado? Aí acabou que saiu, mano. E eu tomei 8 meses de gancho, velho. E esses 8 meses acaba... já tá acabando já. Mas eu ainda tô de gancho aí, tá ligado? E é o seguinte, mano, o que que acontece se você é parado sem CNH? Depende do policial, mano. Ou acontece o que aconteceu comigo ali, ele vem, troca uma ideia, você parou, falou sua situação aí e ele te libera, mano. Ou ele vai te deixar lá e falar pra você chamar alguém habilitado pra poder levar a moto, que já é uma situação chata pra caramba. Ou ele vai falar pra você, vai levar sua moto pro pátio, mano. Essas três opções vai acontecer uma, velho. Aí também depende de você trocar ideia, sei lá. A gente só tem que parar, trocar ideia, porque correr é pior, mano. Se correr, velho, se correr, ele pode falar a mesma coisa que eu tô falando aqui, mano. Se você tivesse parado, trocado ideia, eu tinha te liberado, tá ligado? Ele pode falar isso. Aí, mano, qualquer uma das situações aí, ó, tirando o que aconteceu comigo, que eu parei, troquei ideia, fui liberado, é chato, mano. Acontece isso. E se ele leva a sua moto embora, você vai ter que tomar uma multa. A multa é 900 pau, R$1.000, um bagulho assim. Mas é caro. Se a moto tiver débito, tem que pagar os débitos pra tirar a moto do pátio. Mano, sai louco. Só que, velho, eu recomendo andar sem habilitação? Com certeza não. Principalmente a molecada que me acompanha aí, mano, que tem 17, 18 anos aí, tá querendo comprar a primeira motinha. Mano, é melhor andar sem carta, velho. Porque você, ainda mais a molecada, 17, 18 anos aí, primeira moto, mano, andar sem carta, velho, bagulho querendo ou não emociona. Eu falo isso porque eu já andei com 17, 18 anos de moto sem carta e você se emociona. Você vê polícia, perna treme, você já quer fazer doideira, correr. O bagulho é louco, já passei por isso. E, mano, eu não recomendo, velho. Se você tá aí nessa idade aí, mano, faz o corre, vai tirar sua carta, tá ligado? Porque o bagulho é bem, ó. Já pensou? Você trabalha pra caramba, consegue a motinha, aí polícia para, leva o bagulho embora porque você não tem carta. Aí já era, mano, a motinha já vai ficar com o maior documento já, porque vai ter que pagar tudo os bagulho pra poder tirar do pátio, tá ligado, mano? Aí, molecada nova, mano, como já passei por isso, como eu falo, mano, ganha pouco, conseguiu comprar a motinha com muito suor, mano, e acontece um desacerto, tá ligado? Então, mano, espera um pouco aí a molecada, velho, e não deixa pra não acontecer esses bagulho ruim, mano, porque é ruim, hein, cara. Na hora que você gela, eu mesmo gelei, fiquei em choque, porque não sabe o que pode acontecer, né, mano. Tem policial que entende, tem policial que, querendo ou não, vai, entendeu? E é isso aí, rapaziada. Vamos lá tirar a carta, andar certinho. Mas, mano, eu tô andando sem carta, velho. Tem que trabalhar, mano. Tem que trabalhar. Agora eu tenho minha casa, mano. Pago aluguel, pago conta de luz, conta de água. E tem que trabalhar, mano. Cê tá ligado aí, ó. Vê meus trampos direto aí, mano. É o meu... 90% do que eu faço é em cima da moto, mano. Eu trampo mais na moto do que fora da moto, tá ligado? Então, mano, infelizmente aí tem que cumprir aí, ó. Se Deus quiser, não vai acontecer mais nada. Depois que pegar a carta de volta, mano, ficar mais ligeiro, tá ligado? Porque como a gente depende do bagulho pra trabalhar, não pode vacilar e perder, tá ligado? Então é isso aí, rapaziada. Molecada que me assiste, mano, continua no corre aí, porque bastante molecada manda mensagem falando assim, ó,
Consegui comprar minha moto, tô juntando a grana. Mano, fico mal feliz por cada mensagem dessa, mano. Mas aí tem que ficar ligeiro pra não acontecer um atraso desse, tá ligado? Que na verdade não é nem atraso, mano, é o trampo dos caras. Tem que fazer. Mas enfim, né, mano? Não vamos entrar muito em detalhe aqui. Cê é louco? E só marcha, rapaziada. Tamo junto, hein? Satisfação total. Se inscreve no canal, acompanha os próximos vídeos e é nóis.